Fala galera, beleza? Clube trazendo mais vídeo pro canal Felipe Camry Vlogs e hoje mais um vídeo aqui de futebol 2024. Hoje, rapaziada, não é nenhum vídeo de gameplay, nem nada do tipo, nem de informações, e sim de uma campanha que tá acontecendo aí na comunidade de futebol, principalmente da galera do mobile. Acompanhei daí pelo Twitter, né? Vi lá o DR18 Gamer retweetou um tweet aí do JL Sports, grande youtuber aí, com mais 700 mil inscritos aí na comunidade de futebol, e vi de outras pessoas daí da comunidade de futebol mobile a respeito de uma campanha que eles estão querendo de melhorias no jogo, rapaziada. Modos de jogo, como a Master League, modo editar e outras coisas que eles querem de novidades. Então vou estar falando isso daí neste vídeo. Se você curte esse tipo de vídeo aí, pode deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, me seguir nas minhas redes sociais. E é isso, rapaziada. Vamos estar falando isso daí no vídeo de hoje, rapaziada, sobre esta campanha. Campanha que consiste em que eles postaram nessa semana, né? Eles vão tentar, ao decorrer dessa semana, tentar a fazer a Konami ouvir a gente, né, rapaziada? Fazer a Konami ouvir, porque, cara, o eFootball hoje se resumiu muito a você ficar entrando no jogo, só ter cartinhas. Você não tem um modo de jogo, você não tem melhorias gráficas, você não tem nada de novo. Premiações ruins, passe de partida outra vez resultado. Eu já falei ontem no vídeo de ontem sobre a Season 5, que foi decepcionante, uma decepção total, não veio nada de novo. Quando eu não atualizo o jogo com frequência. E cara, Master League, modo editar, já falei também essa semana, na segunda-feira, sobre as mentiras da Konami e coisas que a Konami prometeu e não trouxe. Então aqui eu vou estar falando o que significa aí que eles trouxeram. Vamos lá, eles fizeram esse post aqui, ó, que vocês estão vendo na tela, que é pedido dos jogadores. Eles fizeram arte, crédito daí o SG Futebol e o Junin PES também. Então vamos lá, rapaziada. Primeiro tópico é a Master League, rapaziada. Algo que a comunidade pedia bastante, porém a Konami não trouxe até hoje. Algo que deve ter nos arquivos do jogo. Muitas coisas estão nos arquivos do jogo, pelo menos nos consoles, e a Konami não trouxe até hoje. Prometeu, mas não trouxe. É algo que a comunidade do mobile vem reclamando muito e também cabe pra gente do console reclamar, porque é o mesmo jogo, né, rapaziada? Querendo ou não, as coisas que chegam no mobile chegam no console e vice-versa. É um jogo global e que agora a gente tem os mesmos direitos, pode-se dizer assim. Modo editar, lançar novos modos, cross-plataforma entre consoles e compatibilidade de controle no mobile. O modo editar é algo que já está no jogo desde a versão 0.9.1, se eu não me engano. O modo editar no console já está, o Durandil já acessou esses arquivos, porém a Konami não trouxe até hoje. E algo simples que dá pra fazer, mas ela não trouxe. Tinha no PES Lite, na época do PES, mesmo quando era gratuito, e a Konami não trouxe. Lançar novos modos, como falei do modo editar da Master League, um rumo estrelato, um modo Copa, além desse modo Liga que ela trouxe, trazer um modo Copa, trazer o partida aleatória de volta, adicionar mais equipes aí no modo de partida de amistoso. Então, coisas que a Konami poderia trazer a mais, ela demorou pra trazer. O modo treino demorou para trazer as equipes, né, do Dream Team no modo treino. Então vamos esperar, né, rapaziada, vamos ver se a Konami vai ouvir a comunidade. A compatibilidade aí de controle no mobile, outra coisa que a Konami tinha feito naquele roadmap e não cumpriu, que é essa compatibilidade aí do controle no mobile. E o cross-plataforma entre consoles aí e mobile também, que não tem no jogo. É algo que a Konami prometeu e não cumpriu. Então é a única coisa que a Konami traz, rapaziada, é cartinhas. Essa semana vai chegar novos épicos com ímpeto. E na minha opinião, rapaziada, isso aqui que a gente tá fazendo, eu acho difícil a Konami trazer. De verdade, rapaziada, eu tô fazendo esse vídeo mais pra divulgar, pra ver se pode acontecer alguma coisa. Mas conhecendo a Konami, rapaziada, eu acho que pode até chegar nela, mas que eu acho difícil ela cumprir com o que estão pedindo aqui, rapaziada. Eu vou estar lendo aqui o restante, mas eu acho que a Konami daqui uns dias ela vai começar a lançar Ronaldinho com ímpeto, Owen com ímpeto. Se caso chegar essa informação aqui, ela vai soltar essas cartinhas com ímpeto que a galera tanto fica almejando, porque ela sabe que a comunidade é assim. O jogo precisa de melhorias, porém essa galera é o quê? Lançou o Ronaldinho com ímpeto? Nossa, o Ronaldinho com ímpeto, tem que contratar o Owen, nossa, cara, deixa de lado as cartinhas, deixa de lado. As cartinhas não é o principal do jogo. O que adianta quando eu trazer cartinhas se você vai contratar, você vai gastar seu dinheiro, vai jogar o quê? Você vai jogar um evento da semana da Liga Japonesa?
sendo que você tem que ter uma equipe da Liga Japonesa, você vai jogar Liga e Futebol pra brigar pra primeira divisão. Chegou na primeira divisão, final da temporada, você vai ganhar o quê? 3 mil pontos de futebol? Você faz o quê com isso? Você não vai ganhar nenhum épico, você não vai ganhar nenhum pacote, você não vai ganhar nenhum bônus, nenhum um preparador, nada interessante assim que vai fazer você viciar no jogo. Pô, rapaziada, tem tanta coisa que a gente tem que lutar pra melhorar esse jogo, que eu acho que cartinhas é a última disso, né? É lógico, não tô falando que você que tá assistindo esse vídeo é ocupado pelos erros da Konami, porém, grande parte da galera da Ásia, da Europa, todos globais, todo mundo que joga futebol tem culpa nisso, né? Porque só consome as cartinhas e não reclama do jogo. A Konami só resolveu melhorar o jogo quando foi alvo de chacota naquela versão 0.9, onde foi chacota mundial, todos os jornalistas do mundo zombaram da Konami. Então ela só resolveu melhorar o jogo dali. A partir do momento que o jogo ficou jogável, ela começou a vender cartas, chegou o ponto que hoje temos o jogo que temos. Então vamos lá, modificações são necessárias agora. Gráficos, melhorias gráficas, né, eles estão pedindo. Muitos problemas de servidor e conectividade ruim. Muita galera está reclamando desse problema de servidor, porque tem muita gente do Brasil aqui que joga e não é de São Paulo nem do Rio e reclama muito da questão do servidor. Se você mora lá no Norte ou no Nordeste, pelo que eu entendi, é muito ruim para você jogar as partidas do eFootball, né? Abertura de servidores na América do Sul, Oriente Médio e África do Sul. Aqui no caso, se eu não me engano, foi a arte do SG eFootball. Ele pediu a implementação aí dos servidores, né? E pelo que eu entendi, na hora de traduzir, eles só traduziram aqui também para colocar América do Sul, não foram egoístas, e deixou ainda Oriente Médio e África do Sul, porque é o que a comunidade do redor do mundo está pedindo, né? Aumento de eventos off, eventos online e aumento de eventos co-op. Adicionar prêmios ao modo Minha Liga e adicionar prêmios especiais para a primeira divisão. Aumento e diversificação de eventos offline e exploração de clubes parceiros e retorno de eventos no jogo, como Derby de Milão. Adicionar também a habilidade de ajustar a posição. Aí termino aqui, ó, lança uma atualização o mais rápido possível para melhorar o jogo. Esses pedidos foram criados depois de ouvir muitos jogadores ao redor do mundo. Aqui, ó, essas solicitações foram criadas pelo SG Football 1, né, e não são oficiais. Então vamos lá, rapaziada. Melhorias gráficas, eu acho que todo jogo tem que ter um polimento. Porém, dependendo da forma que melhorar o gráfico do jogo, pode ser que não seja mais compatível com vários outros dispositivos. Então, tem que ter um cuidado nisso, rapaziada. A partir do momento que vocês estão pedindo melhorias, se a Konami realmente trazer melhorias e compatibilidade aí para cross-plataformas, muitos celulares, né, vão deixar de ser compatível com o eFootball. O meu celular deixou de ser compatível a partir do momento que virou eFootball. E se a Konami realmente trazer melhorias, muitos celulares mesmo vão ficar de fora, rapaziada. Então vai ser algo que vocês vão acabar se prejudicando. Mas eu acho que todo jogo tem que sim ter a melhoria gráfica ali, não nesse estágio, mas no estágio aí que dê para você jogar. Abertura de servidores, eu acho que é necessário. Ia ser bom se tivesse um servidor dedicado, igual tem lá no FIFA, no IFC, porém não tem. Eu acho que deveria ter um servidor pra galera que joga no mobile, porque eles jogam no Wi-Fi, né, rapaziada? Então não tem como você jogar no cabo igual você consegue jogar no console. Outra coisa é adicionar prêmios aí no modo Minha Liga, que é o modo que é legal, rapaziada, porém você não tem prêmios. Você não tem algo ali que vai fazer você jogar, só se você gosta de jogar offline. Se tivesse ali uns pontos eFootballs, GPs, e os GPs fossem mais úteis para você contratar jogadores, se você pudesse usar o GP para contratar jogadores lendas, jogadores épicos, tivesse um mercado de transferência entre players, seria maravilhoso. Eu acho que isso daí seria uma forma da Konami melhorar o jogo, tendo um mercado de transferências. E a questão do aumento de eventos off também, a Konami sempre os mesmos eventos, repetitivos. E também nos offline, online também, a mesma coisa sempre, faça uma vitória para você ganhar 50 moedas. E cara, desanima, rapaziada, eu jogo, gosto de concluir os eventos. Porém, algo que desanima aí, rapaziada, os mesmos eventos sempre com os mesmos prêmios. É aumento de eventos do co-op. Outra coisa, eu não jogo co-op, porém eu acho legal ter isso no jogo, né? Por exemplo, tem o co-op, tem modos offline, modos online. Mesmo que eu não jogue, eu penso no meu próximo, penso no meu colega que joga futebol, que gosta de jogar offline,
e não ser egoísta de querer só moda online. Então acho que é necessário você ter essas duas opções. E aqui por fim ela colocou também aqui aumento e diversificação de eventos offline e exploração de clubes parceiros e retorno de eventos como o Derby de Milão. No caso, eu acho que ele está se referindo ao Match Day. Na época do Match Day tinha os clubes parceiros, então era legal, por exemplo, ia ter o clássico da semana lá, é Porto e Benfica. Na semana, você ia lá e jogava o Match Day de Porto e Benfica, você farmava moedas. E se, vamos supor, naquela semana tivesse Manchester City e Arsenal, mesmo que não seja clubes parceiros, a Konami colocava lá o Arsenal e o Manchester B. O Match Day, cara, não era um modo que eu gostava tanto, eu repetia muitas coisas. Porém, se a Konami trouxesse hoje no eFootball, eu ia agradecer, rapaziada. Porque ia ser um modo que aí ia fazer a galera voltar a jogar o jogo. E se você coloca 50 moedas em cada evento lá, ou coloca um giro num Players of the Week, ou um giro naquela Box League Selection da Premier League, da Liga Italiana, seja qual for, ou você dá um jogador de destaque da Liga, ia ser bem bacana, rapaziada. Então você vai jogar um derby lá de Porto e Benfica, você vai ganhar um cara especial de um dos clubes, ia ser bem bacana. Então acho que a Konami tem que dar uma atenção para essa nota aqui da comunidade. E inclusive, esse SG Football, ele fez em várias línguas, né? Ele colocou em inglês, colocou em japonês e colocou em árabe, se eu não me engano. E aqui o Juninho Pérez, ele traduziu também para português. E adicionar a habilidade de ajustar a posição é algo que já tinha no MyClub, porém a Konami não adicionou, que era lá você ajustar a posição do jogador. Então você quer jogar com o Salah. Eu tenho um Salah, porém ele só é A, que é o máximo de atributos, que ele fica na ponta direita. Porém, se você usar um preparador de posição, você consegue maximizar os atributos dele jogando de centroavante, segundo atacante, ponta esquerda, meio atacante, MLD e MLE. Então tem jogadores que tá lá maximizado de ponta esquerda e ponta direita. Porém, MLD você precisa maximizar. Esse preparador você conseguiria fazer isso, porém a Konami retirou desde que veio pro eFootball e não adicionou mais. Espero que numa atualização futura ela possa trazer, igual ela trouxe do treino de habilidade, que é o que a Konami pedia, que a comunidade pedia bastante. Então esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Era mais para falar sobre esta nota aí da comunidade, de melhorias aí pro jogo. Então esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. E é isso, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui! Artificial love. Artificial love. Artificial love.